Galera, galera, Elite de volta. Eu e o companheiro Ian tá por aí ou não tá, Ian? Opa, tamo aí, moço. Boa madrugada aí pra você. Rapaz, show de bola nossa madrugada aqui. E eu tava caçando ali no saizãozinho Richfield. Criei uma sala aqui em Redfitter agora há pouco, né? Inclusive você tá aí na sala. Mas eu já criei, coloquei para criar. Cadê? Elite Brasil aqui. Ah, não dá de eu mostrar onde que nós estamos no mapa ali. Ou dá. Dá não. Vem é pro rank aqui. Mas enfim. Trazer umas coisas legais ali pra galera. E aproveitar que hoje tá em promoção aqui, ó. O 9.3 por 62, né? O prêmio. Eu tava querendo comprar esse bicho. Comprei. Já fiz um abate ali já nele, né? Ele tá na minha coleção. De 1.000 por 700, bacana essa arma. Mas eu nem trouxe ele aqui. Eu tô caçando aqui com o preto aqui, o edição limitada aqui do 7.08. E olha só o que aconteceu, galera. Olha só o que eu encontrei. Derrubei um cauda preta ali, ó. Acabei de coletar um urso aqui. Já rodei bastante aqui nessa região, desci ali, já bati os ursos, subi e tal. O Ian tá vindo ali, mais o Alexandre. Vocês estão caçando junto, por quê, Ian aí? Nós estamos de mão dada, moço. Isso aqui é um trabalho aqui. E eu vi um negóciozinho passando acolá. Até mandei uma foto por mim no Discord ali. Mas não é aquela cauda preta ali não, é uma outra cauda preta, galera. Eu quero mostrar pra vocês. Ela tava bem ali entre as árvores ali, desceu pra cá. Deixa eu dar um chamado de novo nessa bicha. Porque do jeito que eu saí lá de Richfield, eu só criei a sala aqui, nem mexi nos gráficos nem nada. O Doc mandou um presentão pra nós. Cadê? Ó, eu matei o cauda preta ali. Vim, coletei o outro. Quando eu olhei lá na direção do cauda preta, tava a bicha descendo ali. Ian, cadê o bicho, Ian? Cadê, moço? Já sumiu? Mas moço, o Doc tá zoando com a gente. Tem uma cauda preta ali, mas é normal. Eu dei um chamado nessa bicha, ela tá aqui perto. O problema, né? Opa, deixa eu ver aqui. Quem tá chamando é pra cá. Deve ser ela que chamou. Ai, ai, ai. Temos uma incrível. Porque ela tava ali quando eu saí da tela pra vir fazer a gravação. O problema é que eu tô com esse rifle do BP aqui. E se eu não, se eu me aproximar do bicho, eu perco a posição de disparo. Então vamos usar uma técnica diferente. Vamos pra parte mais alta. É, eu acho que não tem equipamento aqui pra matar esses bichos. Matar bem matado. Será que o Doc tirou a bicha daí, Não, moço? moço, eu só saí da tela pra ir lá na tela principal do lado. Ela tava bem ali, ó. Lado direito ali. Eu chamei, ela começou a vir. Eu tirei a foto ali pra mandar no grupo. Dela trotando. E cadê a bicha? Calma aí. Eu não ia me sacanear essas horas da manhã, né, Doc? Tem encontrado bastante animal raro aqui, Ian, nesse mapa, não? Cara, aqui o último que eu achei foi um não típico. Peguei um hoje à tarde, mas foi um White Rush, não, piru albino. Olha, pode escrever, rapaz. Você até mandou as fotos lá. Parabéns aí, tá? Então, O que você acha opa, valeu. desses raros aí do jogo, né? Cara, é bom demais. Inclusive, o primeiro raro que eu peguei, né, foi uma cauda preta.
Vini, White Rush. O coração chega, disparou na hora que eu vi a bicha branquinha descendo no barranco. Mas, opa, peraí. É um negócio diferente, né? Daí, nunca tinha pegado um raro, mano. Só vi o povo pegando. Eu disse, mas um dia eu pego um. É, a gente vai caçando. Eu atirei bem boa no urso aqui, tá? Eu vim na direção dele, ele caiu ali. Nessa encosta onde eu tava parado ali. E aí quando eu tava me aproximando dele, eu vi o cauda preto trotando lá do outro lado. Aí eu atirei nele e continuei me aproximando. Aí coletei o bicho que eu olhei lá no rumo do cauda preto, ela descendo bem ali. A fêmeazinha. Mas o que eu tenho que estar atento aqui é o seguinte, ó, já tem outro ali pra perturbar. Eu não gosto de usar o chamariz quando a gente acha esses animais raros, né? Um animal raro, um animal de competição, um animal grande e tal. Por conta disso. Geralmente. Olha ela lá, é ela. Haha, avistei. Pronto. Não é possível que tu vai sumir. Olha lá ela lá, galera. Sai daí, bicha. Porque eu olhei pra beira do rio e ela não tava, só podia estar ali. Ela tá atrás da árvore. Vamos esperar ela sair. Olha lá o quanto que a bicha é branquinha. E aí não tem jeito não. Tem que atirar nela quando passar bem aqui. Porque eu tô com a minha visão. Simples assim. Salve 7mm 08. Ixi, é alvinho, alvinho. É bem alvinho, né? O Doc restaurou aí nos últimos tempos a coloração dos albinos. E eu peguei poucos deles, mas já peguei uns alce. Deixa eu ver que mais que eu peguei. Que mula também. Não lembro ao certo, né? Fiz alguns abades aqui. Como a gente estava caçando, não estava caçando a gente fez, lá tem bastante espiru, eu baixei o gráfico. Na verdade, eu baixei de Timber Gold e fui lá no Javali também. Entrei aqui de volta, nem restaurei. Só criei uma sala aqui com a galera. Tá bom de abate, que os abates confirmando. Tô dando prioridade pra bater o justo, né, nessa região aqui. E aí tá ali, rapaz, o Doc mandando esse presente pra nós. E olha que eu até achei rastro do outro urso que fugiu, mas como eu tinha esse urso ferido pra cá, ó. O caldinha preta macho, hein? Pequeno. Aí eu digo, não, deixa eu pegar logo aquele que tá ferido, deixa eu começar a seguir um outro nessa direção. Aí tá ali a bicha bem alvinha, Red Peter Falls, né? O Doc, quando manda esses bichos, é muito bom. Mais um raro aí pra coleção. Tu tá longe, ó. 1200 metros pra te chamar, ó. Tu dá de olhar bem vermelhinho aqui. Uhum. 125 metros, corpo intestino, bateu, caiu, ó. Peguei umas poses novas aqui, vamos ver se pode aproveitar alguma. Fica aí, bichinho. Mas não é aquela, não fica deitado não, meio coisada não. É, tá aquela meia coisada ali, é suspeita. Você pode deixar quieto. Essa daqui ficou legal. Tome, mais um raro aí, galera, pra coleção. Boa sorte pra vocês aí nas suas caçadas dos raros. Vamos que vamos. Vou enviar a foto aqui. Que beleza. Mais um raro pra alegria da galera. Vai, Doc, termina de enviar aí. E vamos ver se ainda há ursos nessas linhas aqui.
Enviando, pronto. Falou, galera. Boa sorte aí. Valeu, Ian, pela participação e boa sorte na caçada, meu amigo.